está extremamente alto, ok? Full auto, inteiramente automático. Start automático, retorno automático, com desligamento do toca-discos por completo. Toca-discos gradiente 50 SB. É um toca-discos muito cobiçado da Gradiente por ser belt drive, um prato pesado, bem balanceado, uma boa torre do braço. Essa ponta aqui do braço, ela é muito bem construída, tem o anti-skating ajustável, tem o peso do braço ajustável. Todo original. E o 33 RPM. Discos Gradiente 50 SB, full auto, inteiramente automático, belt drive, cápsula, é uma cápsula americana Pickering V15, Pickering V15, e a agulha eu adaptei ali. Você pode adaptar uma G80 da Lesson, pode usar nessa cápsula, você usa a DAT2, DAT3, ou pode usar uma AG80 da Lesson, Regis da Vintage Retros, Curitiba, Paraná, Brasil.